Amete Yangusang, welcome. Bienvenido a un programa nuevo con nuestra comisa Cune, Cuta Paraíso Verde. E Paraíso Verde aquí, da Wardo Graba, nuestro pueblo, un día pasimán. Ave, su ley de atrás de cámara, y ave, de la presentación. Si vos gusta el programa, la ganó SAESE, o sea, si es este caso, nos sigue mandando a más capítulos de episodio de Paraíso Verde. E se você conhecer Nanku também gosta mata e por gosto do programa aqui, posso por durar nos WhatsApp na 521-7676, de maneira que Nanku manda nos um mensagem para Nanku conhecer também. Aue, nossa papia tocante de algum farans, que é um hobby preferido sua academia. Riba mesa nós tem um par de farans que nós que elaborar e desenhar. E para nós começar, está essa aqui, que está é o que nós chamamos um filititis scolopendria. Filititis scolopendria está um mata, uma bisa europeu e também de merca, na área mais frio do país. De maneira que você sabe, nós estamos em área trópico, que em princípio mata aqui, ou por ter algum problema, é por vai bom. Mas nós temos algum tempo com, ou vai bom com nada. Promete que nós começamos para papel e mata mesmo, tá bom para nós aqui com um varan. E assim nós vamos reconhecer isso também. Um varan tem três características. Um varan está sacando spore, para nós dar um exemplo. Curta essa aqui, que você vai mirar, está vendo um stoff fino, que está bom de blache generalmente. Então, esta fina aqui, ou esta plama, é por seguir propagar e trazer mais varas novo. Que me andi, essa aqui não está saca sininha, pero está saca spor. E de dois pontos importantes, tá? O var nunca está saca flor. É tomata verde só. E de três pontos, tá? Que está saca um staff. Maneira um staff de Sinterklaas, crua assim, ou reblate está novo, para depois é abre. E aqui nós podemos um exemplo de esse também. Essa aqui, tá, é assim, é uma staff de Sinterklaas, que está crua, então tiki-tiki, esse crua está abre para virar um blate novo. Esse tem três características. Que vem, é três pontos na E, você anda a reconhecer direto do varum of crop. Para vir em back, riba, é essa aqui, e filitis scolopendria aqui da parte da família de Asplenium. E a família de Asplenium ora na sacana spor, que tá bom de blache, tá sacando um strepi fino, largo. Essa é uma característica mais já conhecida de Asplenium e de caso aqui de filitis scolopendria. Na América tem um Hartstone fern, que tá conhecido, né? E a maneira que você mira essa aqui, está saca sua blache um pouco cruel, mas tem outro variante, que tem um outro aqui, banimi, que está saca, que tem a me crested, não saca maneira um kamigai, afinal, também macha bonita mesmo, e na blache está roupa verde, verde escuro. Você pode mirar também com seu stengel, está um stengel fino. Essa aqui é fino, largo, para depois sacar o blache, que por lo general está small. Então está vindo em diferentes variantes, mas essa aqui e tem um 4, 5 outro tipo também. Essa aqui está um filitis scolopendria, nós vamos para um outro varans. Está bom para nós mencionar também que é importância, agora vou pôr o varans, em vez de um pote. Para um pote. Que tem buraco suficiente para evitar que a água pare dentro do pote. Se tem um coisa que o varas não gosta, a água queda dentro do pote. Isso é da morre. E aqui nós vamos mirar um pouco esta maneira foam que nós põe, para assim manter o buraco na abrir e a água tem que sair a fora. Mais importante. E seguinte, mata com nós que varam com nós que para abrir o pote. Está um completamente diferente do que nós vamos mirar. Essa aqui não gosta um pouco frialdade.
Eta yesu mata tropico, eta di Africa, itambi di Arabia, kuta un actinopteris semiflabelata. Kute varen chiquitu aki, bonita, non stilanti. Eta un varen rare, esta botanie facile, riba mercado. E ti un stemmer fini tambe, però non da birando e bira grandi, e eta saca un blaci, ma era un fan, ma era un wire. Masha finimes, bonita. E mata aki non gusta mucho agua, e terra se queda un poco forte, e gusta hopi claridad. E así ne posso pomire la differenza entre uno, che gusta hopi claridad, tiki agua, e otro che gusta un clima un poco frio, e tambe e terra se poco mua. E di tre, e ultimo, specie di vars conosco che papi riba c'è awe di nel programma da Blachnum. Blachnum da e varo come ti anche nel miman greci a vostra marrobes da lo che non ti chiama un kleine bobuvar. Kleine bobuvar. Lo che ton caratteristico che conosci di c'è è da sacca un troncon. Che mi hanno anche su è da un troncon stam, poco dicchi. Anto e troncon aki obira assa quasi 2 metri alto. Su blacinam, ma non so mira, ta e a che trovi non so mira, e krull, che blacin no vota saca, e krull, rondo, dopo vota abriendo chi nan, e blacinam ta verde. E su aki specificamente to un black and silver lady, u da sublacina da mas licht verde, compara con otro tipo che tambe pote mira riba mercado, kuta blechnam gibbon. E mata aki, da mas proveniente di area pacifico, Nueva Caledonia, Australia, e area e nostrania, e kleine bonvaren aki, kuta mira te mas o menos 2 metri alto, non mas che sei. Tin differente variante de mesum blechnam aki, uno, non sta mira non stilante chi non, che è lo che non si chiama un Blechnum Chris Tatum of Brasiliense, e tamera di me Fireleaf. Chi cote differenza di esun debiman e esun con sa kabiwaka oi, ora sa che blaci novo, e ta sa che cu colo, un colo manera marron, marron corra, anto mientras e sun conosa che abbiamo orato ora sa che su blaci novo ma ne sa vomire chi e sa che è un verde left verde e sa che te casa che è marron marron cora e su con una mano e otro come sa può dire bom e differenza además e brachan brasilense ta saca e blaci antichi mas di krull mas krull comparaco e su otro. E sa che è un poco più difficile per voi del mercato, ma sopra è di varietà, algo differente. E su un botanico meno rapido del mercato, che è di tre che abbiamo visto, che è anche un Blechnum. E sa che è un Blechnum, non è Chris Crested, o Blechnum Morey. E sa che è un split, il blaadje è un split. Vedi? E meno un blaadje che è un split in un altro blaadje. Antone punta e ta queda un poco crest, e ta saca meno un kamigai chiquito. E ta hobby bonito, su blaci nuovo tambe, ta algo differente, e ta saca un tiki verde, army green. Ma non sento mira. Comunque, e aki nan e blaci in the split, riba o fe otro, cota un variedad mas rare. E tambe nel mercato lo può pagare mas tanto pa esaki. Questa qui non si mostra lo stand, e proprio meno il programma awe, toccante di Varens, lagano sa se vuoi a gusta il programma aki, dove ti mandano su WhatsApp o su Messenger, e se te caso, intorno su si manda algún capitolo nuovo di programma Va Paraíso Verde. E cosa buon? Se ti rende con gusto questa qui, conosco tutti su informazione, nampo WhatsApp nostra 521-7676 521-7676 e non se lo mande il programma panantabe. Un bel passimano su Asisaki e di parte di su, con la camera
Huawei e di mia persona qualche presentazione per Huawei, ma ci danno per l'attenzione e ti vediamo in prossima occasione.